Movimento Zeitgeist é uma organização internacional sem fins lucrativos, criada em 2008, após o lançamento do documentário americano Zeitgeist, Adendo, dirigido por Peter Joseph, e visa promover um modelo econômico baseado em recursos e leis naturais. Os membros do movimento argumentam que o atual sistema socioeconômico, baseado na economia de mercado monetário, é estruturalmente corrupto e precisa ser substituído por um sistema baseado na gestão e uso eficientes e responsáveis de recursos, através da aplicação do método científico e da tecnologia. Adotando um desenvolvimento sustentável e distribuído. A partir disso, sendo os recursos do planeta geridos racionalmente, esses recursos passariam a estar igualitariamente acessíveis a todos. Também nesse sistema proposto, o dinheiro e o Estado se tornariam obsoletos. Assim como o débito, crédito, transações, permutas, trabalho assalariado, propriedade privada e os fins lucrativos. Com isso, a estrutura de classes seria minimizada ou eliminada, como também grande parte da poluição ambiental pois ambos seriam resultado da gestão ineficiente de recursos visando a maximização do lucro. Conforme o movimento Zeitgeist, a humanidade já tem a possibilidade de usar energia renovável, bem como sistemas informatizados automatizados em escala global para satisfazer as necessidades humanas gratuitamente e máquinas poderiam executar quase todas as tarefas de distribuição e produção de recursos requerendo apenas um pequeno número de pessoas para monitorar e supervisionar essas a máquinas